Nunca tinha imaginado tirar fotos, mudar tudo. As próprias fotos que eu iniciei tirando e que eu tô tirando agora, pra mim foi assim, absurdamente melhor, né? A posição de câmera, a luz, preocupação com composição, coisa que realmente a gente coloca no meio da tela e bum, bate a foto e vê o que acontece, bora subir. Uhum. Então é bem legal, realmente me deu uma visão diferente do que é o que é a foto, né? De que forma que você tem que entender para poder valorizar realmente o que? É o produto que a gente precisa vender.